O que estão comemorando dessa vez? Sempre estão fazendo festas divertidas e atividades. E eu nunca sou chamada. Que legal! É o primeiro aniversário do Parque B. Feliz aniversário, Parque B! E eu fiz uma vela especial que ruge quando você assopra. Tá, eu admito, isso é bem legal. A Olivia tá espiando a gente de novo. Vamos expulsar ela? A gente pode comer o bolo primeiro. Tudo bem, guarda florestal. A gente expulsa ela depois. Muito bem. Vamos todos assoprar a velhinha juntos e fazer um pedido pra fazenda T-Rex. Como a Olivia sempre entra aqui? Acho que ela é mais inteligente que eu. Às vezes, eu queria ser o mago dos dispositivos. Eles têm as atividades e os dispositivos mais maneiros. Eu queria ser uma guarda florestal. Cara, raptors são irados. Eu queria ser um raptor. Aí, o que esse raptor tá fazendo aqui? Eu quero uma aventura épica de mistério na fazenda T-Rex. Um, dois, três. De um guarda florestal. Eu já tô me arrependendo disso. Guarda florestal Darren! Guarda florestal Darren, você desejou ser mago dos dispositivos? Poxa, sim. Ela é muito mais inteligente que eu. É claro que eu sou. Todo mundo quer ser eu. A maga dos dispositivos. Tá legal, relaxa aí, invejosa. Espera. O que ele desejou ser? O quê? Me ajudem. Tô preso no corpo de um raptor. A voz daquele raptor não pareceu a do guarda florestal Asher? Ai, não. Ele deve ter desejado ser um raptor. Zoe, o que você desejou ser? Eu? Nada. Eu só pedi pra gente ter uma aventura épica de mistério na fazenda T-Rex. Ah. Bom, isso é mesmo um mistério. Mistério como esses dinossauros ficam saindo do cercado deles! Corram! Essa bicicleta é grande demais pra mim agora! Cara, agora eu me arrependo de ter quebrado meu controlador do tempo! Cara, ele não desiste! Vamos mostrar quem é que manda! Pistola! Obrigado. Isso é mais pesado do que eu lembrava. Pronto. Cerca restaurada. Você tem acesso demais a esse rancho! Isso é porque a maga dos dispositivos é demais. É, tá bom. Nós temos que achar o Asher e o Asher Raptor antes que o Bisteca ache. É, e temos que voltar e fazer o desejo oposto. Tem razão. Tá, vocês dois procuram o Asher e eu cuido do bolo. Opa, peraí. Nós dois? Por que nós dois? Porque vocês dois são os melhores em rastrear e dispositivos e... Ela roubaria o bolo. Roubaria. Ai, tá bom, mas sem gracinha, tá? Tá bom. Mas só até a gente trocar de volta. Ai! Brontossauro! Eu vou andando! Ei, me espera! Isso é tão estranho. Tá legal. Cuidar do bolo. Eu consigo. Cuidar do bolo. O que foi isso?
você! Asher, não! Isso é comida de dinossauro! Oh, bom, você é um dinossauro agora. Não, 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 não! O bolo não! Sobre o meu colete de guarda florestal! Ei, ei, ei! Isso não é pra você! Tá legal. Cuidado aí, hein? Ei, não, escuta! Você não pode comer o bolo e nem eu. Hoje não, tá legal? Espera, espera! Calminha aí, guarda-raptor. Eu também já fui um raptor. É uma vida difícil e... Ah, suco do sono. Suco do sono, ha! Já sei. Vem cá. Olha que delícia. Vem, vem, amigão. Vem aqui. Olha só. Eu vou colocar isso bem aqui. Prontinho. Pode tomar um golinho. Que delícia! Isso aí, isso mesmo, bebe bastante. Legal. Prontinho. Excelente. Boa noite. Oh, ufa, eu salvei o bolo. Oh! Ops. É só você. Tá legal. Estamos na área dos raptors, então o que eu posso usar? Como você inventa essas coisas com todo esse cabelo na cara? Não sei como você inventa qualquer coisa com essas mãos gigantes. Eu fico derrubando as coisas com elas. Ahá! O que é isso? Ah, esse é o Dino Escutador. Com ele, eu escuto os dinossauros. Ah! Patético. Não é patético. É Fantasticossauro. É o localizador de fósseis? É sim. E eu reprogramei para que ele localize raptors. Eu venci. Não mesmo. O meu é mil vezes melhor. Vamos ver quem acha o seu amiguinho guarda florestal primeiro. Aqueles bolos que não vão ao forno, é só resfriar. E a geladeira? Não. Oh, eu posso fazer um com os nossos óculos laser. Ou talvez seja melhor pedir ajuda antes que o Darren e a Olivia cheguem e descubram que eu derrubei o bolo. E aí, guarda florestal? Oi, LB. Eu preciso da sua ajuda. Eu derrubei um bolo e preciso fazer outro. Você pode me mandar uma receita de bolo que não vai ao forno? Ah, isso não é bom, não. Eu vou te mandar o que eu encontrar. Ah, valeu, LB. Você é o melhor. Ah, espera um segundo. Vocês têm forno aí. Você pode assar pra mim, por favor? Tá, sem problema. Eu cuido disso pra você. Ah, valeu, LB. Você é o melhor. Falou. Câmbio? Desligo. Ah, câmbio, desligo. Ai, eu espero que o LB seja rápido. Guarda florestal Asher! Cadê ele? Essa não. Nós dois erramos. Ai, esse plano foi um fracasso. Oh, nós dois somos bons até demais em achar raptors, não é mesmo? Pelo Tocossauro, por favor, me diz que um de vocês é o guarda florestal Asher. Eu nunca pensei que eu sentiria falta dele. Você não tem nenhum petisco pra raptors ou sei lá? Ah, é? Tô. Aqui estão. Olha, que... Não! Assim não!
queria jogar tão longe assim. Eu esqueci que tava no seu corpo. Cara, eu quero meu corpo de volta. É, eu também. Eu quero a minha dinobike e eu não tô acostumado a ser tão baixo. Eu não consigo ver nada. Tá legal. Pensa, guarda florestal Darren, pensa. Se você fosse o Raptor Asher, pra onde você iria? Pra onde um jogador de futebol iria? É isso! Desculpa. Mas é isso. Futebol. Ele adora futebol. O campo de futebol é a segunda casa dele. Você é uma gênia. Durr. Maga dos dispositivos. Para com isso. Por aqui! Guarda florestal Asher! Menino do futebol, aonde você foi? Espera. Olha. O guarda florestal Asher deve estar escondido. Guarda florestal Asher, não precisa ter medo, somos nós, os seus amigos. O guarda florestal Darren e a maga dos dispositivos. Vem logo pra cá pra gente desfazer esses desejos antes que eu deseje que esse rancho desapareça de vez. Eu nunca pensei que ficaria feliz em ver a maga dos dispositivos. Guarda florestal Zoe, tá na escuta? Nós encontramos o guarda florestal Asher. Eu repito, encontramos o guarda florestal Asher. Entendido. E tô com o Asher dinossauro aqui. Ele tá dormindo. Voltem pra gente assoprar a vela. Me desculpem. Tudo bem. Eu acho que eu teria a mesma reação se visse a maga dos dispositivos. Ai. Isso! Valeu, isso. LB! É. Tá, venham, vamos fazer os pedidos. Quando eu contar até três, prontos? Um, dois, três! Finalmente, de volta ao normal. Puxa vida, mas isso quer dizer... Ai, cuidado! Isso vai mandar ele de volta pro cercado dele. Que bom. Diário da missão 76. Nunca se esqueça que o seu próprio corpo é o lugar perfeito pra você. Porque todos temos habilidades incríveis, não é? E alguns mistérios são melhores bem longe. É. Bom, agora que tudo isso acabou, vocês não vão mais precisar desse bolo, né? Ei! Ei! Ei, volta aqui! Não façam mais nenhum desejo! Feliz aniversário, Parque B. Feliz cumpleaños.